Sabe aquela situação que você está em um lugar que tem várias coisas e você não tem a menor noção do que se trata? Por exemplo, flores, uma estátua ou então qualquer outro tipo de objeto. Você quer muito saber, olha para um lado, olha para o outro, não tem para quem perguntar. E aí, quem é que vai te ajudar nessa situação? Na dica de hoje, eu vou te dizer como o seu iPhone vai te ajudar. Eu sou Marília Guimarães e você está no Entendendo iPhone. Vamos lá? Bom, foi o que aconteceu comigo aqui agora. Eu estou em um lindo, belíssimo parque, que é o Queen Elizabeth, aqui em Vancouver, onde eu me encontrei com várias flores, espécies de árvore. E eu olhava para um lado, olhava para o outro, eu queria saber qual era o nome daquela flor. Não tinha para quem perguntar e também o parque não tem a identificação de cada flor. Aí, quem foi que me ajudou? Um aplicativo chamado Can Find. Abra a App Store e baixe esse aplicativo. Ele é gratuito. Boa dica! E para você utilizar esse aplicativo é muito simples. Basta você apontar, depois que o aplicativo estiver aberto, para o objeto, uma flor, o que você deseja naquele momento identificar. Aguarda um pouquinho, ele vai processar e depois que ele achar, ele vai te dar várias sugestões do que é aquele objeto ou aquela flor que você acabou de fazer a fotografia. Tulipa roxa. Perfeito. E agora eu tenho um desafio para você. Depois que você baixar esse aplicativo, escolha um objeto ou então se você tiver uma linda planta, uma linda flor na sua casa, fotografe e me diga se ele acertou essa flor ou então esse objeto. Detalhe muito importante, o Can Find, ele está em constante aprimoramento. Isso significa que a depender do objeto, da flor, do pássaro, de qualquer outra coisa que você fizer aquela fotografia, ele pode não identificar perfeitamente. Então, você tenta de novo, mais próximo, um pouco mais longe, para ver se ele identifica ou então em uma próxima versão, com certeza, a cada dia ele vai ficar melhor e melhor. Viu como o iPhone, ele não é um simples smartphone e que ele pode te ajudar em diversas situações? Você tem uma máquina poderosa na sua mão e eu tenho certeza que você utiliza muito pouco dela. Para saber de mais dicas de como é que você pode utilizar o seu super aparelho, clique em um link que está na descrição desse vídeo e cadastre o seu e-mail que eu vou te enviar muito mais dicas interessantes, eu garanto. Por hoje é só e até a próxima!